I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitch, you smoking dro. Bet you know, bust like 44. When I spit that flow, cause we go hard. Salve, salve, galera! Quem fala é o JT, começando mais um vídeo. Bom, galera, eu acho que... Eita, porcaria! Era pra ter tentado recarregar, eu dei um tiro. Já conhecendo aquele pique de fazer caquinha, né? Nossa, logo aqui. Beleza. Bom, galera, pelo que eu andei vendo aí, eu fiz uma caquinha bem grande nos últimos 5 vídeos. Que foi... como posso estar dizendo? Que eu tava gravando, só que o áudio tava sendo gravado pela webcam. Eu não tinha percebido isso, velho. Não tinha percebido esse mole que eu dei. Aí ficou aquele... aquela chiada de fundo. Vamos ver como é que tá aqui uma coisa antes. Esqueci até ver. Minha vida não tá cheia, beleza. Deveria dar pra roubar as coisas ali. Vamos ver como é que eu tô de... Essa coisa tá feia. Tá bem feia. Eu uso porque pra me poder comprar mais eu vou ter que usar, né? Então, vamos aí. Vender primeiro. Porque até onde eu lembro das últimas vezes eu esqueci de vender algumas coisas pra ele, né? Nossa, tem bastante coisa pra vender. Coroa com moscas. Ok. Relogiaria de ouro, colar dos iluminados 12 mil, olha, dá pra fazer um, nossa, eu tô com 150 mil, caraca, garrafa mariposa, olho azul, nossa, eu tô com um dinheirinho bom ali, velho, olha isso, 17.500, nossa, 28 mil, nossa, vendi tudo, da nossa, o bagulho subiu pra... Nossa, o bagulho subiu pra 200 mil, olha isso, galera, é muito dinheiro. Como é que a gente pode aprimorar? A Striker. TMP tem o quê? Poder de fogo, capacidade... Não... Vamos ver a Striker. A Striker tá zerada, né, velho? Tinha que dar um upgrade nela. Thank you. Sei lá, eu não me sinto muito confiante pano. Vou dar um pada na TMP, porque TMP vem muita munição. Então é bom. Oh, o rifle também, né? Ah, vai strike também, sobrou dinheiro. Tem mais alguma coisa pra upar aqui não, né? Não. Agora vamos comprar... Aqui não tem mais nada pra comprar agora, né? Primeiro socorro, compra. Compra mais um. E acabou. Vamos ver, a TMP carregou? Não, a shotgun, é. Ganhei 14 tiros com upgrade, então meio que... Podemos dizer, entre aspas, que valeu a pena o upgrade. Ah, essa parte que eu lembrei qual é a sua avó, é a parte da mina ainda. Não é uma parte de boss fight. Aí você sacaneou. Ganhou muito, moleque. Pô, pera aí, o quê? Olha, nem sabia que tinha nada aqui, não brilhou. Cuidado, carrinho caindo, explosões, cada dinamite ali, beleza. Não que eu tenha conseguido ler, mas é que dá pra se entender. Bom, galera, essa parte aqui... Essa parte aqui, na verdade, explica bastante sobre o Resident Evil 5. E nesse lugar aqui já existia...
Já existia sinal do vírus Ouroboros. É complicado explicar, mas aquela. Eita porcaria! Ó, se for virar praga, vai virar praga em outra dimensão. Nem vem. Eu gosto da TMP pra tirar cadiço. Ele morreu. Vamos tentar matar todo mundo sem descer, né? Já era todo mundo. Não, tem aquele tio ali também, ó. Você não vai fazer nada não, tio. Ó, caiu alguém lá em cima. Beleza, morreu sem mais. Eu não lembro aqui se eu tinha que ir ali na frente apertar o botão primeiro ou se eu ia primeiro naquele outro lá mesmo. Ah, tava certinho, era aqui mesmo. É, tá certo, agora eu tenho que ir lá é ligar a alavanca. Beleza. Até aqui tá tudo suave. Morreu. Tio, seria uma pena se eu atirasse nessa tua dinamite, né? Vira pra cá. Espera mais um pouco pra explodir, mais um pouco. Tudo conforme planejado. Ô louco, tem alguém atirando o machado em mim, quem é? Passei por ele. É um safadinho que tá ali, ó. Tá mortinho. Aqui é ouro, pensei que seria de munição de magro ainda não, né? Ainda tá cedo pra isso. Beleza, agora tem que descer lá. Oxe, de onde você caiu, tio? Doidão. Run, nigga! Se afasta. Oxe, ele se matou. Caramba, aqui vem aí um suicida, velho. Peraí, tem alguma coisa ali? Não. Ah, tá de zoas, né? Tá de zoas com a minha cara. Tu tá de brincation with me, mano? Ele tá aqui? Tá ali. Aí, fala sério, se já vivendo depois de um HS desse moleque, eu te parabenizo porque tu é mito, velho. Tá vivo ainda, filho da mãe. Nada não. Mano, tu toma um HS daquele, tu ainda quer vir pra cima, maluco. Qual que é o teu problema, tio? Ah tá, você tá falando. Tá, beleza, morreu. Esses caras. Oxe, tem mais munição. Beleza, adoro. Engraçado. Cutscene no. O cutscene não conta muito bem, né? Porque eu coloco duas munição de shotgun, enche três. Isso tem vezes que enche mais, né? Mas a cutscene ali mostra que eu coloquei só três balas. Pera aí, deixa eu fazer uma coisinha aqui para as munição parar de ficar ali sim. Coloco isso daqui aqui, puxa isso daqui pra lá. Beleza, agora todas as munições que entrarem vão entrar ali, ó.
Eita, aí quando começa a mandar mensagem uma atrás da outra. Pronto, peguei a dinamite. Eu não sei se eu devo guardar munição ou não. Run, nigga! Cadê? Eu acho que era por aqui que tinha uma pedra aqui. Aqui, ó. Essas plagas fossilizadas. Não, eu confundi, né? Não, mas essas plagas têm a ver com o vírus Ouroboros, sim. Não dei viajada completa, não. Agora, se eu estou lembrado, só vou encontrar Ashley na ilha, né? Se for só na ilha, nossa, a parte aqui é complicadinha, viu? E eu não estou lembrado muito bem como é que funciona ela. Só sei que eu tenho munição. Vai vir dois ao gigante aqui. Deixa eu fazer o que eu posso enquanto tenho tempo, né? Enquanto não tem ninguém me perseguindo. Porque depois começa a perseguir, começa a ficar difícil. Ah, yeah. Beleza, vamos lá pra porta pra rolar a cutscene. Olha pra isso, mano. Gigante escravo, velho. Esse cara dá uma viajada na maionese monstro. Cadê? Aperta o botão. Olha, é mentira, pra ter caído os dois. Sai de perto. Não posso ficar perto do buraco até a tampa fechar, senão ele me puxa pra dentro. Fechou? Ainda não. E aí, essa porta não vai fechar não? Fechou. Tava demorando, hein? Acho que aconteceu. Sorte minha que esse bicho é bem lento. E ele parou de se mover. Ah, o dispositivo está bloqueado. Que beleza. Então vamos subir ali a escada ali, que eu acho que eu tinha que subir a escada porque alguma coisa lá em cima. Na verdade era só para dar um pelé no gigante. O dispositivo está bloqueado, eu não posso usar de novo. Então quer dizer que eu tenho que deitar esse bicho na porrada, velho? Caraca! Na porrada não, né? Na bala. Mas caraca, mano, isso é um pouquinho demais, não acho não? Opa, se foi em mim, errou, amigão. Velocidade de reload faz uma diferença, moleque. Opa! Isso não deveria ter acontecido. Isso não deveria ter acontecido. Isso não deveria ter acontecido. Me larga. Deixa eu ver se a Strike vai ajudar. Caramba! A Strike é mais forte contra o gigante. Tá, ainda não foi a vez, né? Não, ainda tá vivo, né? E aí, dá pra usar isso daqui? Não, não vai dar pra usar mais isso daí, não. Oxi! O bicho girou pra um lado e me pegou pelas costas, cara! Essa daí pra mim foi novidade, essa eu não sabia. E eu tô dando mole perto desse bicho, né? Uhul! Se foi, me errou, amigão! Ô louco, quanta ignorância!
Acho melhor vazar daqui, porque vai dar. Tá, morri, eu não quero morrer aqui não. Nossa, olha como meu inventário já tá desorganizado. Eu tinha arrumado isso faz pouco tempo. É, eu acho que o estilo inicial tem que ser de sniper mesmo. De shotgun não tá dando muito efeito não. De sniper também não, né? Mas pelo menos eu vejo um sanguinho correr. Eita, me pegou de novo. Eu tenho granada, cara. Por que eu não tô usando granada, hein? Granada sempre me ajudou. Bom, meio que deu certo. Opa! Olha quem apareceu. Pra brincar. É, não por muito tempo, né? Mas será? Geralmente plaga é imune a flash, né? Porque geralmente plaga tem uma deficiência muito grande contra a flash. Só que essa plaga aí não quer brincar direito comigo. Ela quer se fazer de difícil. Cara, sinceramente, eu não sei como matar esse gigante. Errei dois tiros, que legal. Primeiro não foi nem bem um erro, mas não acertou onde deveria acertar. Vamos correr pro outro lado, essa parte vai demorar. Não, não, sai de perto, sai de perto, sai de perto. O gigante não quis me pegar dessa vez, porque dava. Ai, caramba, o gigante tá muito perto de mim. Ué, tão fácil assim te enganar? Ah tá, tava bom demais pra ser verdade. Descarreguei 120 balas no malandro e ele não. Não, é legal, acabei com as balas da TMP também. Por que não, né? Por que não ficar sem munição nessa parte do jogo? Cara, já tá difícil. Ué? Não tinha como ele me chutar ali, cara. Eu já tinha passado da perna dele. Ele vai me chutar. Não, quase. Ih, fez burrice, hein, o gigante. Caramba, esse gigante tá de zoas, cara. Já não tem mais muita munição e o bicho não morre. Agacha aí. Até que fim morreu. Caramba, mas também pra matar esse cara eu tive que abrir mão de muita munição, velho. Muita munição mesmo, olha isso.
TMP já era. Nossa, velho. Acabei com o meu estoque de munição. Tenho 10 balas de Magnum, sendo que eu não tenho Magnum, mas eu já vou comprar uma Butterfly. Caramba. Putz. Deu ruim, velho. Deu muito ruim. Tá ok, vamos continuar, né? Esse daqui já é o quê? Episódio 12. Pera aí, baú aqui, ó. Barril. Ah, bala de escopeta pelo menos, né? Se precisar, tem alguma coisa pra afastar os bichos. Ai, ai. Vamos lá. Que parte é essa? Putz, essa parte é bem chata, velho. Erva verde. Mano, e o pior é que tinha um bug com essa arma aqui, velho, que eu não. Eita, que eu não lembrava como é que era. Que fazia eu correr mais rápido, e se eu correr mais rápido eu não tenho que enfrentar esses bichos. Olha lá, esse bicho vai ficar me jogando toda hora. Opa, munição ali. Vamos pegar a primeira munição. Eu não tô lembrado exatamente quando eu tenho que ir. Eu só acho que esse daqui é o caminho certo. Bom que eles estão morrendo com um tiro só. Não sei se é por causa da upgrade ou se é essa parte do jogo que eles ficam mais fracos mesmo. Não! Larga, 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 larga! Eita! Lá se foi boa parte da minha vida. É, o bom é matar eles no bagulho, né? Já que aí eu pego o munição ali, a TMP. Que delícia, cara. Por onde eles estão vindo? Frente ou trás? Trás, mas bem embaixo, tá? Ah, mano, por que você não morreu igual o primeirinho ali? Pô, essa parte tem que ser feita tudo na 12, velho. Espero que 14 seja o limite máximo de munição que eu possa carregar. Ah, já tem bastante arma. Vamos colocar as granadas ali. Ixi, vai pro outro inventário lá, nada a ver isso. Combina. Bom, já posso deixar a vida chegar nos limites bem baixo ali que vai dar bom. Ok, agora só falta o segundo. Mano, o bicho já tava aqui dentro, cara. Eu esperando o bicho entrar pela porta. Pela porta não, pela passagem ali. É, devia ter feito um mix duplo. Economizaria bagulhete. Vamos ver agora. Agora tem munição de pistola. Boa, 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 boa. Morre aí mesmo. Dropa, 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 dropa. Morreu os dois, né? Caramba, por que você não morreu, velho? Essas joias é bom, cara. Vira dinheiro, mas, pô, seria bem mais útil se essa joia virasse. Se a joia fosse munição, cara. Essa parte aqui vai lotar de bicho aqui dentro, se eu não tô enganado. Pronto, agora é só passar o portão.
Engraçado, o sol tá derretendo a luz tá derretendo a porta, velho. Imagino quantos graus esse bagulho deve fazer. Chegou o primeiro. Só dosada violenta. Eita, eita, não levanta não. Caramba, um ainda conseguiu me pegar. Solta. É pra trás. É pra trás. Acabou a munição de 12. Que beleza. Morreu ou tá só fingindo de morto? Ah, pelo menos munição aqui dá pra encher. Ainda tem bicho. Ah, TMP. Legal, vamos recarregar TMP. Na beiça, velho. Nossa, foi HS, cara. Pronto, agora mete o pé daqui. Deixa eu ver se era desse outro jeito aqui. Eu não tô lembrado como que era o bug. Realmente eu não lembro como que era o bug de correr rápido com a Striker. Eu sei que você tinha que mirar ela, depois já não lembro mais o que você fazia. Vamos ver, recarreguei, recarreguei. Recarreguei o máximo que eu pude. Há um interruptor pressionar, sim, né? Mano, a primeira vez eu morri umas duas vezes aqui até entender como é que funcionava essa parte do jogo. Eu fui bem noob. Isso daqui lembra bastante Mario, ó. Eu tenho que puxar essa alavanca porque se eu não puxar, eu morro. Até aqui tudo beleza. E isso tudo é embaixo do castelo, né? Essa que é a pira desse jogo. Eu ainda só tô embaixo do castelo. Bom, galera, consegui passar aí sem nenhuma morte. Isso já foi bom demais. E olha, minha relação de acertos aumentou, né? Também usei bastante a shotgun nesse daqui. Com shotgun é meio difícil de errar tiro. Mas bom, galera, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like maroto no canal. Não se esqueça de se inscrever, convidar a galera aí, que eu vou postar outros Resident, vou postar outros jogos também. Vocês podem estar fazendo pedidos aí. Lembrando, galera, só peçam jogos que forem do PC. Porque se não for do PC, obviamente eu não vou conseguir trazer, né? Mas bom, galera, é isso daí. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele like maroto, mais favorito. Não se esqueça de se inscrever no canal e falou e até a próxima.